Puta que pariu, velho. Como é fácil acertar, mano. Ah, verde tomou no cu. Eu sou eu. Pode falar aqui? Ah, pode. Olá, sou o xerife. Um impostor já foi eliminado. É impostor ou neutro, sei lá. Um dos dois já foi eliminado. A skin dele, mano, tava muito chamativo. Pensei, o cara deve ter comprado alguma carta, mano. Foi fácil demais, velho. Puta que pariu, mano. Branco é palhaço, hein? Branco é palhaço.